Bom dia a todos, Alice, Emanuele e João. Vamos agora para a nossa aula de produção textual. Hoje é dia 13 do 11 de 2020. Para esta aula, nós vamos precisar da apostila, página 19, e o caderno de produção textual, tá bom? Primeiramente, eu vou fazer a correção da aula programada do dia 10 e 11 de novembro. Vou compartilhar com vocês, prestem bastante atenção, tá? Então, no dia 10 do 11, gramática e leitura português. Todas as palavras abaixo devem ter acento agudo ou acento circunflexo. Leia as palavras várias vezes e acentue-as. Então, a primeira, pêssego, acento circunflexo no E, no primeiro E. Você, acento circunflexo no E. Lâmpada, acento circunflexo no A. Abóbora, né? Acento agudo no primeiro O. Picolé, acento agudo na letra E. Nenê, acento circunflexo na segunda letrinha E. Gramática, né? Acento agudo no segundo A. Hóspede, né? Então, acento agudo no letrinha O. Céu, acento agudo no E. Pastéis, acento agudo no E. Português, acento circunflexo na letra E. Robô, acento circunflexo no segundo a letrinha O. Chapéu, acento circunflexo na letra, acento agudo, perdão, na letra E. Herói, né? Acento agudo na letrinha O. E sinônimo, acento circunflexo no primeiro O. Agora, copie as palavras que você acentuou no quadro correto. Então, todas as palavras que têm acento agudo, eu vou colocar no primeiro quadradinho aqui. Acento circunflexo no segundo. Então, no acento agudo, abóbora, gramática, pastéis, chapéu, picolé, hóspede, herói, céu. Acento circunflexo. Pêssego, você, português, lâmpada, nenê, robô e sinônimo. Questão 3. Complete as frases com as palavras do quadro. Médico, alguém, álbum, férias, automóvel, mecânico. Letra A. Vânia montou um álbum de fotografias. Letra B. Alguém tocou a campainha da porta. C. O médico cuidou bem do menino. D. Mônica foi viajar nas férias de julho. E. O mecânico já consertou o automóvel. Questão 4. Leia o texto 3 vezes, né? Então, o amor só faz bem. Os gatinhos de Celina. Celina ama os animais. Ela tem uma gatinha chamada Viola. Viola teve um filhotinho e Celina o chamou de Fulota. Viola passa o dia brincando com Fulota. Quando Celina chega da escola, ela vai correndo pegar Fulota no colo. Viola fica perto, olhando sua dona e seu filhotinho com um olhar mais carinhoso do mundo. É um texto de Isabel Cristina Silveira Soares. Letra A. Numere os parágrafos do texto. Então, a professora numerou aqui, ó. Então, tem 1, 2, 3, 4, 5 parágrafos esse texto. Quantos parágrafos tem o texto? 5 parágrafos. Letra C. Quem são os personagens do texto? Celina e os gatos Viola e Fulota. Questão 5. Coloque a vírgula que estão faltando nas frases. Letra A. O menino convidou muita gente para a festa. Parentes, vírgula, amigos de escola, vírgula, vizinhos, ponto final, né? Então, é uma lista. Quando a gente fala de vírgula, nós temos que utilizar vírgula, né? Porque vai falar de várias coisas, né? Aqui, parentes, amigos de escola e vizinhos. Letra B. Na vitrine da loja havia muitas coisas. Ó, ele vai fazer uma lista. Ó, a gente vai ter que colocar vírgula.
Jogos eletrônicos, vírgulas. Carrinhos de pilho, vírgulas, bonecas. Letra C. Vi muita gente na praia. Criança brincando, vírgula. Rapazes correndo, vírgula. Meninas jogando vôlei, vírgula. Homem vendendo sorvete. Ponto final, né? Que ele terminou a frase. Letra D. Vamos guardar os livros, vírgula. Os mapas, os cadernos dos alunos e os materiais de desenho. Então, vamos guardar os livros, vírgula, os mapas, vírgulas, os cadernos dos alunos e o material de desenho. Matemática. Observe o gráfico que mostra o animal preferido pelos alunos do segundo ano, né? Então, foi feito um gráfico. E aí foi feita uma pesquisa. Qual é o animal preferido dos alunos? Aí, de acordo com o gráfico, complete a tabela abaixo, escrevendo o nome dos animais. Só que já está escrito aqui, né? E suas respectivas quantidades. Então, você vai me dizer só a quantidade. Quantos alunos gostaram da abelha, da borboleta, do cachorro, do cavalo, da joaninha e da vaca? Então, a quantidade de alunos que gostou da abelha, 1. Da borboleta, 7. Do cachorro, 10. Do cavalo, 4. Da joaninha, 5. E da vaca, 2. Qual foi o animal mais votado, né? Olhando aqui, ó. Quem gostou mais do cachorro, né? Ó, que teve 10 votos. Qual foi o animal menos votado, que teve 1 voto? A abelha. Quantos votos teve o cavalo? Vamos lá, 4. Qual animal teve 7 votos? Borboleta. Arme e efetue as operações com reagrupamento. Então, reagrupamento você tem que emprestar do vizinho, né? A unidade empresta da dezena, né? E da dezena empresta da centena. Então, é do vizinho, né? Então, ó. 523 mais 252 é igual a 265. 686 mais 136 é igual a 822. Então, 6 menos 6 mais 6, 12. Né? Eu vou emprestar uma aqui para o vizinho da dezena. 8, 9, 10, 11, 12, né? Então, aqui... vou também emprestar mais um para a centena. Então, 6, 7, 8, né? Então, 822. Letra C, 477 mais 299, né? Resultado, 776. 9 mais 7, 16, que eu vou emprestar aqui, vou dar um. Para a casa da dezena, que vai ficar com 8 mais 9, 17. Que vão emprestar aqui para o centena 1, que vai ficar com 5 mais 2, 7. 777. Letra D. 348 mais 179. 527. Na 6, efetue e arme as operações com reagrupamento. Então, na 5 foi adição. Na número 6, subtração. 8.640 menos 152. Então, ó, o que eu vou fazer? Na unidade 0 menos 2, eu não consigo fazer essa operação, né? Eu vou emprestar 1 da casa da dezena, que aí ela vai ficar com 3 ao invés de 4, né? Então, ela vai ficar com 3 ao invés de 4. E vai ficar 10 na casa da unidade. 10 menos 2, 8. E 3 menos 5, também não consigo, né? Então, eu vou ter que emprestar 1 aqui da casa da centena, que vai ficar com 5 ao invés de 6. Então, aqui volta para 4, 14, perdão, né? 14 menos 5, igual a 8. Então... 5 menos 4, 5 menos 1, 4, então 488 é o resultado da letra A. Letra B, 818 menos 209, 609.
961 menos 308 na letra C, 653. Letra D, 466 menos 215 é 251. Resolva as multiplicações, né? Então, é uma outra forma de você aprender a resolver a multiplicação. Aqui na primeira, 72 vezes o 1. Então, não vai mudar muita coisa, né? 1 vezes o 2, 2. 1 vezes o 7, 7, 72. 82 vezes 1, 1 vezes o 2, 2. 1 vezes o 8, 8. Aqui na terceira, 20 vezes 0, ou 2 vezes o 0, 0. 2 vezes 2, 4. 41 vezes o 2, 2 vezes 1, 2. 2 vezes o 4, 8. 32 vezes o 2, 2 vezes 2, 4. E 3 vezes 2, 6. 2 vezes o 0, 0. E 2 vezes 1, 2, 20. 12 vezes o 4, 4 vezes o 2, 8, 4 vezes 1, 4. 21 vezes o 4, 4 vezes 1, 4, e 4 vezes 2, 8. 10 vezes o 4, 4 vezes o 0, 0. 4 vezes 1, 4, 40. 2 vezes o 4, 4 vezes 0, 0. 4 vezes o 2, 8. 11 vezes o 4, 4 vezes 1, 4. 4 vezes 1, 4. 44. 31 vezes o 3. 3 vezes 1, 3. 3 vezes 3, 9. 93. 23 vezes o 3. 3 vezes 3, 9. 3 vezes o 2, 6. 69. 10 vezes o 3. 3 vezes o 0, 0. 3 vezes 1, 3. 30. 12 vezes o 3. 3 vezes o 2, 36. 3 vezes 1, 3. Ou 3 vezes o 2, 6. 3 vezes 1, 3, 36. Questão 8. Resolva as multiplicações, né? Aqui são através de desenhos e retangulares, né? Quantos retângulos eu tenho aqui dentro, ó? Quantos bichinhos eu tenho dentro de cada retângulo, né? Então, eu tenho 5 retângulos vezes a quantidade de abelhas que eu tenho em cada retângulozinho, né? Então, 5 retângulos vezes 2 vezes a quantidade de abelha que eu tenho em cada um. Então, é 10. E se eu for contar de 2 em 2? Duas abelhas aqui, duas no segundo, duas no terceiro, duas no quarto e duas no quinto retângulo. Então, eu vou ter o resultado 10, né? É outra forma de resolver a multiplicação. 3 vezes o 6, eu tenho 3 retângulos e 6 bolos em cada retângulo, né? Então, dá 18. 6 mais 6 mais 6, 18. Aqui eu tenho 4 retângulos e 5 xícaras em cada retângulo. 4 vezes o 5, 20. 5 mais 5 mais 5 mais 5 é igual a 20. Tenho 2 retângulos e 3 sol em cada um. 2 retângulos vezes 3 igual a 6. 3 mais 3, 6. Tenho 4 retângulos e 8 borboletas em cada um. 4 vezes 8, 32. Então, eu tenho 8 mais 8 mais 8 mais 8 é igual a 32. Atividade do dia 11 do 11, tá? Ciências. Complete a cruzadinha obedecendo a numeração dos desenhos. Então, a número 1, qual que é o desenho número 1? Uma escova. Qual que é o desenho número 2? É a toalha. Número 3, shampoo. Número 4, fio dental. E número 5, pente. E agora você vai responder, né, com as frases aqui com as palavras do cruzadinho. O shampoo serve para lavar a cabeça. A toalha serve para enxugar o corpo. Com o pente, eu penteio os cabelos. Com o fio dental, eu limpo os dentes. Com a escova, eu escovo os dentes. 2. Antes de comer uma fruta, o que precisamos fazer? Lavar bem as mãos e as frutas, lavar apenas mão, lavar apenas a fruta. Então, não, né? É lavar bem as mãos e as frutas.
3. Leia o texto e depois responda as questões. A higiene. Mantendo a limpeza de todo o nosso corpo, poderemos ter uma boa saúde. Limpeza significa higiene. Devemos lavar as mãos várias vezes durante o dia e principalmente antes das refeições. Cuidar dos dentes também se faz necessário. É importante escová-los ao acordar pela manhã, depois das refeições e antes de dormir. As escovas devem ficar bem guardadas numa embalagem com tampa. O banho é outro procedimento que deve ser comum em nosso cotidiano. Com o uso de produtos adequados, manteremos nossos cabelos bem limpos, que, aliás, é primordial para evitar os piolhos. As unhas devem ser cortadas pelo menos uma vez por semana e limpas todos os dias, pois as mesmas podem carregar muitos micro-organismos nocivos, né? Prejudicial à saúde. Os mesmos cuidados devemos ter com as nossas roupas. Um texto de Isabel Cristina Soares. 4. O que é preciso para ter boa saúde? Né? Manter a limpeza de todo o nosso corpo. Sim. Quais os cuidados que devemos ter com os dentes? Escová-los, né? Todos os dias, antes de acordar, após acordar, né? Escovar todos os dias, pela manhã, após as refeições, antes de dormir. 6. Coloque V para verdadeiro e F para falso. Para não ter piolhos, é só pentear bem os cabelos. Verdadeiro, né? Ou é falso? É só pentear ou devemos lavar também, né? Segundo, devemos tomar banho todos os dias? Verdadeiro. As unhas devem ser limpas uma vez por semana? Verdadeiro. A higiene do corpo é importante para a saúde? Sim, então é verdadeiro, né? As escovas de dentes devem ficar bem guardadas e tampadas? Verdadeiras. As roupas não precisam de tanta limpeza? Lógico que precisam. Então, é falso, né? Limpeza significa higiene verdadeira. História. Aqui na história, as atividades são mais particulares, né? É uma resposta pessoal. Você vai responder o que existe no bairro onde você mora. Você ia marcar um X em qual deles, né? Na número 2 também, na sua opinião, o que falta para melhorar as condições de vida do seu bairro, né? Falta iluminação, falta asfalto, falta coleta de lixo, limpeza das ruas, o que falta, né? Questão 3. Conforme estudamos em nossas aulas, na página 231, qual a finalidade da Associação dos Moradores? Tem a finalidade de pedir melhoria para o bairro onde moramos. Questão 4. Escreva o nome de estabelecimentos que podemos encontrar nos bairros. Então, aqui tem algumas fotos, banco, igreja, shopping, cinema, supermercado, lojas, posto de saúde, praça, escola, salas comerciais, né, clube de esportes. Os moradores devem participar do desenvolvimento do bairro para melhorar a vida na comunidade. Questão 5. Leia o texto e responda as questões. Os serviços e os profissionais que trabalham nas ruas. Todos os dias, o trabalho de grande número de pessoas são necessárias ao funcionamento do comércio, serviços e dos transportes e de tudo mais que compõe no dia a dia. Então, observando aquelas imagens, vocês vão dizer qual é a profissão e o que eles estão fazendo, né? Bombeiros apagando fogo, coletor de lixo, recolhendo lixo das ruas, agente de trânsito ajudando na organização do trânsito, médico cuida dos doentes, professor ensina seus alunos, carteiro entrega correspondência nas casas e eletricista conserta a iluminação para a população. Então, essa foi a correção das aulas programadas dos dias 10 e 11. Peguem a apostila de vocês na página 19. Nós vamos fazer um pequeno texto relacionado à conservação da natureza, né? Nós estamos trabalhando muito isso essa semana. E no texto, eu quero estas palavrinhas aqui, ó, que estão
em azul aí na apostila de vocês. Recursos naturais, o solo, floresta, papel, terra, minerais, meio ambiente, plástico, água, animais. Pega lá agora o caderno de produção textual. Eu vou compartilhar com vocês uma página. Pode pegar lá o caderno de produção textual. Já colocaram o cabeçalho que eu pedi? Pode colocar aí, SEC. 13 de novembro de 2020. Olha só a nossa produção de texto, olha. Nós vamos falar, né? Sobre a conservação da natureza. Pode escrever aí. Igual tá aqui na página da professora que ela tá compartilhando com vocês aí na tela. Olha só. Tema, conservação da natureza. Conforme estudamos em nossas aulas sobre a conservação da natureza, escreva um pequeno texto dizendo o que é preciso fazermos para conservarmos a natureza. Dicas para vocês pensarem para fazer o texto. O que podemos fazer para a natureza continuar existindo no futuro? Segundo, que materiais podemos reutilizar para reciclar? Ao final do seu texto, faça um desenho que represente uma forma de conservação da natureza. Leia os textos das páginas 10 e 11. Então, vocês podem ir lá na página 10 e 11, ler esses dois textinhos que nós já lemos nas aulas anteriores sobre conservação da natureza, ó. Conservação da natureza e soluções conservacionistas na página 11. Nós já lemos esses textinhos, né? Esses dois textos. Mas, para produzir esse texto que você vai fazer, releia eles e faça o seu texto dizendo o que é preciso fazermos para conservar a natureza, né? E aí eu tenho duas dicas para vocês. O que podemos fazer para a natureza continuar existindo? Então, você vai criar um título para o seu texto e vai fazer a pergunta na sua cabecinha. O que podemos fazer para a natureza continuar existindo no futuro, né? No primeiro texto, ele está falando mais ou menos o que nós precisamos fazer. A segunda dica, que materiais podemos reutilizar para reciclar? Então, no segundo textinho, na página 11, também está falando, né, sobre a reciclagem, né? Quais os materiais, o que devemos fazer. Então, aí você tem essas duas perguntas para criar o seu texto e colocar um título para ele, tá? No final do seu texto, você vai fazer um desenho que representa uma forma de conservação da natureza, né? O que, que nós devemos fazer? Existe hoje muito desmatamento, as queimadas que todos os dias nós estamos vendo nos jornais, né? Com as queimadas, os animais eles vão fugir para outro local, podendo morrer queimado também. Nós temos ilegalmente, né, aquelas pessoas que pegam os animais da natureza e trazem para casa, não podendo fazer isso, né? O que mais que nós podemos ter? A distribuição errada de lixo também, né? Da coleta de lixo, que nós estamos estudando agora em português, né? Nós devemos conservar, né, os lixos em seus materiais no local adequado para cada tipo de lixo. Existe uma forma de finalizá-lo, né? Deixar em local adequado. É isso, gente. A professora deu bastante dica para vocês. Agora eu vou deixar vocês fazendo o texto.
tá bom? Pode copiar o que eu coloquei aqui para vocês terem uma noção de como é para fazer o texto, caso não consiga na aula, tá bom? Qualquer dúvida pode me perguntar. Ó, vou deixar aqui certinho para vocês copiarem, tá? No caderno de produção de texto. Olha que linda esta imagem, né? Uma pessoa segurando uma árvore, né? E a borboleta lá em cima. O que significa, né? Nós devemos cuidar da natureza. Ela é nossa. Então, devemos cuidá-la, né? Não desmatando, não queimando, não destruindo, né? Para ela continuar linda assim no futuro, para nós, para nossos filhos, para as futuras gerações. Podem fazer, tá? Qualquer dúvida pode chamar a professora, Alice, João. Podem utilizar aquelas palavrinhas lá da página 19 que eu pedi para vocês. Leia o texto também da página 10 e 11, que vocês vão conseguir fazer o texto. Oi, João. Tá conseguindo fazer, João? Ainda temos menos de 5 minutinhos, mas dá para iniciar o texto, dá para copiar. Depois a professora vai mandar no grupo do WhatsApp também essa atividade, tá? Mas pode ir realizando agora.
Nós já vamos finalizar a nossa aula. Desejo a vocês um ótimo final de semana, tá? Deus abençoe vocês, divirtam-se bastante. Tchau. Um grande beijo. Tchau. Tchau, João. Menos de um minutinho, tá? Beijos para vocês. Tchau. Tchau. Thank you.